Eu acho que tive logo a certeza desde o primeiro momento que é um produto que se identifica plenamente comigo, tá? Pelo aquilo que eu sou, pelo aquilo que é o meu corpo, pelo aquilo que eu faço, pelo aquilo que eu treino e pelo aquilo que eu tenho vindo a desenvolver nos últimos anos. Acho que é um produto fantástico, fez-me lembrar este produto com alguns anteriores, mas que este é muito melhor porque é muito mais prático, é mais fácil de usar, independentemente das idades que forem, para os jovens, idade mediana, mesmo as pessoas mais velhas. Acho que é um produto super, super acessível, super fácil e que, na minha opinião, vai ajudar muitas pessoas a ter um tono melhor abdominal. Como disse anteriormente, acho que é uma revolução no mercado top, que eu identifico plenamente, porque acho que este produto é a minha cara. E se quiserem ter assim um corpinho de Danone como eu, acho que isto vai ajudar as pessoas a melhorar o seu corpo.